HE do no Bomb. Ah, aqui temos a magia do Lincolau, hein? Acabei de lembrar desse round. Magia do Lincolau agora. Ele que não participou muito do 3x3 e o Boltz. Agora ele vai ser pivotal aqui nesse. Repara no que ele vai fazer, Apocão. Isso aqui é. nem scriptando dá certo, cara. Ele vem, mata um, se esconde do fundo, descobre o outro, mata esse e sabe onde tá o outro agora. Beta! Olha a movimentação dele. E agora ele pega o terceiro. Que isso? Cara? Não tem o que falar, cara. Não tem o que falar Linda, Nicolau Só o homem Só o homem, Ainda cara pega a Alpe Pega Vê se achar alguma bombinha aí Beleza 11 11 12 e 11 pros caras, né, Pocão? Quebra de economia é. Nicolau me manda uma dessa, cara <laughs>